perguntando para você que está me olhando aqui, como é seu nome? Thelma. Quando você estava estudando no colégio, você era qual é a matéria que você era boa? Que você disse, Thelma era boa nessa aí, qual era? Matemática. E qual era aquela que você não ia bem? Português. Português. Você chegou a fazer reforço em alguma? Não. Não precisou fazer reforço em nenhuma? Nada. Se fosse, você fosse fazer reforço, você acha que provavelmente iam mandar você fazer em matemática ou em português? Português, com certeza. Português, com certeza. Com certeza. Mas eu acho que ela deveria fazer matemática. Aí vocês podem dizer assim, como? Mas ela acabou de falar que ela era boa em matemática. Por que que ela deveria fazer reforço em matemática? Por que você acha que ela deveria fazer reforço em matemática? Se ela era boa em matemática. Hã? Para ela ficar melhor ainda. Porque onde estão seus talentos? Né? Para a gente falar de forças, a gente está falando de talentos. E esse é um problema que eu acho que é um problema do nosso modelo educacional. A gente tem que ser bom em todas para passar, para tirar nota boa para passar. Continuamos assim, né? Eu estava conversando com o professor Jorge Macugal, e estava dizendo para ele o seguinte, a gente conversando, pensando o seguinte, se você tivesse pego uma pessoa, tivesse congelado essa pessoa, tivesse deixado ela congelada nos últimos 15 anos, congelou, e ela voltasse agora, descongelasse agora, provavelmente ela não ia entender nada do que estava acontecendo, né? Eu estava aqui sentado, eu sou muito observador, eu estava ouvindo a conversa do Frei Rogério do Padre João, o Padre João tem 64 mil seguidores, aonde? No Twitter. E o Frei Rogério do Facebook tem mais de 22 mil. Imagina essa pessoa que ficou congelada por 15 anos, se chegasse hoje aqui e descobrisse que os dois padres aqui têm seguidores nas redes sociais, no Twitter, no Facebook, já tiraram foto, já postaram. Como é que essa pessoa que ficou 15 anos congelada iria entender o que estava acontecendo? Ia ficar completamente perdida, né? Porque o mundo, na velocidade da comunicação, esse mundo fantástico da internet que a gente tem, que revolucionou a comunicação, hoje, falar de liderança, não tem como fazer um trabalho de liderança se não considerar liderança à distância. Eu fiz um trabalho no ano passado com vários estados do Brasil, um trabalho de acesso de carreira, e não viajei para lugar nenhum, eu fui Porto Alegre, Maranhão, Recife, Fortaleza, Rio de Janeiro, São Paulo, pessoas que eu fiz entrevista, todos pelo Skype e pela videoconferência. Então essa pessoa ficou congelada por 15 anos, provavelmente não ia entender nada. E ia ter uma dificuldade muito grande para conviver nesse mundo.